E aí pessoal, tudo bom com vocês? Eu vou fazer mais um vídeo do quadro Minha Vida de Youtuber, porque faz muito tempo que eu não faço vídeo desse quadro. Se você quiser assistir o vídeo anterior dessa série, clique aqui ó, nesse card que tá aparecendo aqui na tela. Eu tô falando primeiro vídeo porque essa não é na verdade uma série, tem um vídeo só nessa série ainda, então vai estar aparecendo o primeiro vídeo dessa série. Bom pessoal, nesse vídeo aqui eu vou fazer o unboxing desse produto aqui ó, que acabou de chegar aqui pra mim, não acabou de chegar do correio não, eu comprei aqui na minha cidade mesmo. Isso aqui vai me ajudar muito na hora de eu fazer os meus ensaios ou mostrar os meus vídeos, entendeu? E não for usar o fone, essas coisas assim. Eu vou ter essa caixinha aqui pra poder usar, entendeu? Então eu vou fazer o unboxing com vocês. Então começa agora mais um vídeo do Minha Vida de Youtuber, segundo vídeo. Vamos lá? Beleza, galera. Tá aqui a caixinha, né? Já vou começar a tirar da sacola aqui. Eu nem tirei da sacola, nem nada. Não fiz nada mesmo, sabe? Aí tá aqui, ó. É essa caixinha aqui. Eu gostei bastante dela. Ela tem 6 watts de potência. Dá pra você ler aqui, ó. Conexão 3,5 milímetros, potência de 6 watts RMS, frequência de resposta 200 Hz a 20, esqueci agora como é que fala isso, mas enfim, alimentação USB, medidas de 7 por 6,5 por 5,5 centímetros. Beleza, vamos fazer o unboxing dessa bagaceira aqui, vamos lá. E eu escolhi vermelho pra combinar com o teclado. Olha só as teclas aqui. Eu vou tirar essa sacola aqui porque tá bem feio. Vai pra lá, sacola. Eu escolhi vermelho, ó, porque vai combinar com as coisas, ó. Deixa eu tirar esse aqui. Então agora vamos abrir, né? Vamos ver como é que é esse negócio aqui. Eu comprei aqui na minha cidade mesmo. Oh, vem. É bonitinho as caixinhas. Vamos ver qual é que é aqui. Bonitinho a caixinha. Vamos tirar do plástico aqui. É, bonitinho a caixinha. Bonitinho. Antes deixou bonito, não achou, Antes? É, ué. Aí, tá aí as caixinhas, ó. Vamos tirar aqui, né? Tirar esse negocinho aqui, né? Beleza. Tiramos aqui. Nossa, gostei das caixinhas. Aqui, ó. Conexãozinha USB normalzinha. Vamos focar aqui, ó. Conexãozinha USB, conexãozinha P2 pra colocar ali atrás. Eu vou conectar as caixinhas agora pra testar junto com vocês, pra ver qual é que é dessas caixinhas. Ó, tem um controle de volume aqui atrás pra você colocar o quanto você quer escutar ou quanto a caixinha aguentar. Então agora vamos testar. Vou colocar a câmera na posição original novamente e vamos ver qual é que é desse bagulho aqui. Então beleza, galera, as caixinhas estão aqui. Eu vou conectar aqui atrás. Vou dar uma puxada no PC. Eu vou cortar essa parte que eu vou conectar e já volto. Em 3, 2, 1 e... Ah, agora sim. Agora eu liguei as caixinhas. Agora já tá tudo certinho aqui. Já testei, tá funcionando aqui no PC. Eu vou pegar o mouse de volta. Vou colocar aqui o mousepad, tudo certinho, tal, como tava antes. E as caixinhas estão aqui. Uma música muito suspense, né? Vamos partir para outra música. Essa aqui é da hora, né? Vamos ver mais. Essa aqui é massa. Bom, pessoal, espero que você tenha gostado bastante desse vídeo. E caso você gostou desse vídeo,
Não se esqueça de deixar o seu like aí, né, desse novo formato de vídeo aqui do canal. Agora, realmente, é a iniciação do quadro Minha Vida de YouTuber. Se você gostou desse vídeo, não se esqueça de deixar o seu like. Eu já falei, deixa o seu like, já? Se você quiser me seguir nas redes sociais, na descrição aqui do vídeo tá aparecendo pra você o Facebook, o Instagram e o Twitter pra você me seguir nas redes sociais. E eu vou deixar o canal do meu cinegrafista aqui na descrição do vídeo, que é o Anthony Silva. Se inscreve no canal dele, tá aqui na descrição do vídeo, né? Se você quiser acompanhar os vídeos dele, os trabalhos dele, eu também edito pra ele. Se inscrever aqui no canal, se você gostou bastante desse vídeo e gostou do conteúdo do meu canal, se inscreve que vai ajudar muito também. E se você já for inscrito, gente, clique no sininho de notificações para você ser o primeiro a receber os vídeos aqui do nosso canal, porque o YouTube não avisa. Mas se o YouTube não te avisar, mesmo você clicando no sininho, coloca um alarme, faz qualquer coisa, ou tente lembrar. Tente lembrar. Tente lembrar dos vídeos que eu postar aqui no canal. Os vídeos que eu posto no canal são toda sexta-feira, às 16 horas da tarde. Toda sexta-feira, às 16 horas da tarde. Então a gente se vê no próximo vídeo. Tchau pra vocês.